shotgun and love. You have no idea. Oi, pessoal! Oi! Tudo bom? Gente, hoje nós vamos passear aqui na região da Saint Clair, porém, não é na região que vocês estão acostumados, né? A ver, nós estamos aqui, ó. Aqui é a Saint Clair Yang, que geralmente é onde a gente, né, já aí gravou algumas vezes. Só que a gente vai seguir por aqui, ó. Aqui é a Saint Clair, então a gente está indo para Saint Clair West. E a gente geralmente grava na Saint Clair East. Certo, tá? Certo. Sai. Olha, o tempo tava bem assim, com o céu bem azulzinho. Mas agora olha como que tá. Ah, o avião ali. Quantos graus nós estamos, pai? 29 graus. E hoje é um domingo, véspera de feriado. Amanhã é um feriado. Eles falam que é um feriado cívico, é porque todo começo, toda primeira segunda-feira do mês, né? Durante o verão, tem um feriado. Então amanhã é esse feriado. Não é um dia específico, assim, né? Não é um feriado específico, mas ele é um feriado. Pra aproveitar o verão? É pra aproveitar o verão, isso mesmo. E olha, gente, aqui o streetcar, ele ficou um tempão sem passar. E agora ele voltou. Agora no verão, ele voltou aqui a circular. E ele é bom porque ele vai de um lado ao outro, né, da Saint Clair. Então ele sai ali do metrô, o metrô fica pra cá, ó. Bem pertinho ali da Yang, entre a Yang e Saint Clair. E segue aqui na Saint Clair West. Essa região você não conhece ainda, né, pai? Não, essa aqui não. Então tá conhecendo com o pessoal. Tô conhecendo com o pessoal. Muito bem. Lindo, né? Lindo, é uma propriedade privada. Ah, então a gente não pode entrar, pai. É, esse olha. Daí já tá bem dizendo. É, tá dizendo, não pode. Tem um prédio, eu acho. Ah, um prédio ali atrás. Tem tem mesmo. Eu gosto aqui da Saint Clair, é bem. É bom pra caminhar? É bom pra caminhar, é. Eu acho que vocês, pessoal, já vieram aqui com a gente, mas só até ali à frente, quando a gente entra para uma rua que vai para Casa Loma. Mas não seguiu adiante. Hoje a gente vai seguir. Vamos conhecer. Ah, ali tem aquela estátua, né, grande? É, vamos mostrar pro pessoal ali. Aqui, gente, uma hortinha boa, né? Boa. É, boa. É. Tá bem no meio da avenida. É, horta urbana, ó. É, tá no meio da avenida. Olha aí, ó. E aqui, ó, a estátua. Enorme, ó, pai, carregando um prédio. Aí, gente, que legal. O que é esse? Acho que é o hortelã. Nossa! Gente, que delícia! É? Senti de novo. Hortelã. Nossa, uma delícia. Nossa, gente, muito bom. Vou guardar aqui, peguei um pedacinho. É. Olha aí. Ó, pai, eu mostrei pro pessoal aqui, ó. Nossa. Carregando um prédio. Olha a cara dele. Olha a cara dele. Eu senti também. Ai, a gente é engraçado. Esse já virou um costume, né, gente?
já virou um costume da gente sair e começar a chover, mas é. Restaurante que... é pra lá? Ah, pra lá. Eu te falo depois. Sim. Ali vai ter. Ah, hoje sim, gente, a gente vai encontrar assim um restaurante brasileiro. Então, lugar, alguns lugares. Vamos ver se ainda tem, né? É pra lá. Então, que a gente foi, lembra, no bairro dos portugueses e brasileiros, a gente foi no mercadinho. Vamos ver o que, que tem hoje, que aqui na St. Clair também tem, mas pra lá. É, costuma ter bares, restaurantes, mercadinho, portugueses e brasileiros também. E aí, gente? Lembra quando a gente mostrou pra vocês ali no Koreatown que agora eles colocam assim, ó. Aqui, por exemplo, tá escrito a Young and St. Clair. E tem ali, ó. Agora eles estão fazendo assim pra, né? Exatamente, pra localizar, pra você saber qual região você está. Então isso é muito bom, não tinha, isso é novo. Não tinha antes. Vou mostrar daqui, olha que legal, ó. Então é muito bom. Se a gente ver mais pra frente, vamos ver se muda de região. Se mudar de região, provavelmente vai ter nos postes assim qual é a região que a gente tá. Apesar que a gente vai ficar aqui na St. Clair. Mas como eu falei pra vocês, aqui ainda é a região da Young e St. Clair, né? Que estamos pertinho. Só que a St. Clair é bem extensa. Então a gente vai pra uma outra área da St. Clair. Olha, igreja bonita, né? E olha aí, ó, esse prédio aqui, ó, bem do lado de um prédio novinho. É novo. É, ele tava construindo esse prédio. Aqui as construções são frenéticas. Igreja é bem melhor que você vê. É. Linda, né? Presbiteriana. É. Muito linda. E olha, podem perceber que o streetcar passa toda hora aqui. Então a gente poderia pegar o streetcar ali na estação, né, para ir do outro lado da St. Clair, mas a gente resolveu ir andando para aproveitar mesmo, para conhecer mais, né? Muito bom. E pessoal, coloquei aqui um. Você acredita que tá ventando? E o meu boné foi parar lá novamente. Só que aí agora, ó, eu tenho uma prisilinha aqui, ó. Aí eu prendi aqui na minha bolsa. Então agora se voar, não vai, pelo menos eu não vou perder, né? Nossa, essa casa é antiga, antiga, antiga. Olha, tudo fechado, né? Tudo fechada, é. E não tem placa de venda. Não, todas elas estão assim. Ih, será que eles vão fazer alguma coisa aqui? Ah! Já descobrimos. Ah, eles vão derrubar todas essas casas. Olha aí, gente, a famosa placa. Tipo um paradinho, ó, comercial, era um prédio comercial. Ah, então eles vão fazer um outro prédio aqui, vão ó. Fazer um prédio como este aqui, ó, da frente. É, como esse. Myself, now I know you don't love me, even though you said that you'd never leave me. Oh, but I know now I shouldn't trust a word that comes out of your mouth. I was kidding myself, why did you have to turn into a liar? Now you're gone, right away from me. Dá pra ver a CN Tower, dois pessoal. Tá lá. Tá pertinho, pai, a CN Tower? Oh, mas... oh, muito perto, muito, né? Muito perto. Essa é a sensação que você tem aqui. É. De você vê sempre a CN Tower, você acha que ela tá perto de você. Tá bem longe, né? Olha, gente, aqui, olha, se vocês assistiram aí o vídeo que a gente foi pra região da Casa Loma, que é pra lá, a gente passou por esse parque aqui, e nós viramos a primeira esquerda
Ah, nós estamos ainda na Saint Clair. Então, e aqui daqui também dá pra tirar uma boa foto com a CN Tower ao fundo. E esse parque aqui. Olha, pai. Tá vendo? É. Olha, pai, foi aqui que a gente virou, ó, pra ir pra Casa Loma. Inclusive tá escrito. Aí, ó, Casa Loma. Então, olha aqui, ó. Nós estamos, para vocês se localizarem, Saint Clair, essa daqui, onde está passando o streetcar ali, ó. E essa daqui, que vai para Casa Loma, é a Spadina Road. É que segue. Acompanhem o vídeo que a gente fez, que aí vocês vão saber exatamente por onde nós passamos para chegar lá na Casa Loma. Olha, gente, aqui a gente já tá na Saint Clair com a Bathurst. Então ali na frente ficou uma estação de metrô, que é a Saint Clair West, que ela faz a parada também do streetcar. E aqui, essa daqui, ela é o cruzamento, é Saint Clair com a Bathurst. Então pra lá fica a Bloor e é onde fica o metrô da linha verde. Pra lá. Só que a gente tá seguindo aqui, ó, a Saint Clair. E aqui é legal, olha, tem bons lugares aqui, né? Senta ali do lado, tem o Dollarama. Ali na frente, é, tem opções pra comer. Ali na frente tem uma Shoppers. Mais pra trás ali, ó, tem um Lobby Loss. Bem legal. É? É. Pra vocês verem, né? Porque aqui, por exemplo, já é diferente. Aqui nós continuamos na Saint Clair, porém, você dá pra perceber a diferença de região. A Saint Clair East, ela é diferente da Saint Clair West. Pode ver ali da onde a gente tava, que a gente começou o vídeo. Pode ver, olha, é diferente. É, uma Shoppers. É, falei pro pessoal. Ah, já falou? Já. Bem... Aqui é um centrinho bom, né? Ah, gente, ali do outro lado, ó, pai. Ali, ó, esse azul aqui é o Exército da Salvação. Ah, aqui? É, então se quiser fazer doação, ah, esse é um dos lugares, é. A Tati foi ver se ali era uma igreja, mas não é. Porque, gente, a gente nunca viu um lugar com tantas igrejas. Acho que a gente viu quantas, pai, até agora? Olha, não. Umas seis, sete, igrejas, não é? É, seis ou sete. É? Então é a Avenida das Igrejas aqui. É. Ficar aqui de frente pra vocês verem aqui, ó. O Exército da Salvação. E mais um streetcar. É sorvete? Então, mas é, é uma sorveteria. É. Ah, que gracinha. É uma sorveteria, pai. É. Não tem igual que era aqui, mas é. Ah, é verdade, não tem ninguém, né? É. E tá quente. E, gente, acabou nem chovendo. Ainda bem, né? Tá bem quente, tá super abafado. E olha aqui o céu. Já tá azul de novo. Aqui muda muito. Ainda bem que não choveu, né, pessoal? É, sim, né? Só ameaçou. A gente fala que aqui parece praia, né? Que muda, não é? Parece praia. É igualzinho. Né? É, muda muito. Olha o Mac aí na frente.
Ah, tá. Bem bonitinho. Bem bonitinho, é. É, que é. Olha aí, gente, a gente já mudou. Aqui, olha, então estamos numa outra região, apesar de estarmos na Saint Clair. Olha aqui, ó. Chama Hillcrest Village. Legal isso agora, né? Muito legal, porque aí você... E aí você pode apontar pro QR Code e saber mais sobre essa região. Muito legal, porque a gente, mesmo a gente que é daqui, fica perdida, assim, não sabe exatamente. Aqui eu conheço, mas tem lugares que eu não conheço e que a gente vai pela primeira vez. E aí agora a gente já sabe exatamente a região, porque tem nos postes. Legal, né? É muito bom isso. É. Estão fazendo a divisão, mesmo para as pessoas saberem onde caminhar, né? Olha que legal aquela caixa de luz, não sei se dá pra ver, uma vaquinha lá. É. É. Interessante, né? Bem montado. Bem montado. Always like this. Don't know what happened to you. Put my trust in you. Guess that I couldn't do that. Oh, but I know now. Shouldn't trust the word that comes out of your mouth. I was kidding myself. Why did you have to turn into a liar? Now you're gone. Ran away from me. Região que tem vários restaurantes. Esse daqui, por exemplo, ó, é um restaurante italiano. E mas nós já vimos restaurante japonês, persa. Nossa, bem interessante. Muito fast food, né? Tem bastante. Muito fast food, é. Bastante comércio. É bom de caminhar, né? Muito bom de caminhar. E é o que eu tava falando, bem... É diferente de uma Saint Clair pra outra, né? A Saint Clair East é diferente da Saint Clair West. E o legal aqui é que passa condução toda hora. Um cheiro de comida. Igreja, tem muitas. Muitas igrejas. Muitas igrejas, muito cheirinho de comida e bastante streetcar. Cada. Nossa! Menos de um minuto passa, né, Tati? É. Cansou, pode pegar o streetcar. É. Impressionante mesmo, olha. Olha, gente, agora sim, aqui nós estamos. Esse é um banco, né? O TD, e aqui olha que nós encontramos, ó. Parliamo italiano. Isso, falamos português e hablamos espanhol. Tá completo. Aí tá completo. Já dá um indicativo da região. Exatamente. É bem aqui uma região multicultural aqui, viu? Olha, pessoal, aqui ó, já mudou. Aqui tá escrito Corso Itália. E aqui, ó, de frente, fica o restaurante brasileiro que eu falei pra vocês que poderia ter e tem. É o Rio 40 Graus. Eu vim faz tanto tempo que eu vim aqui, tá? É, faz tempo. Faz muitos anos. É, tá mudado aqui? Não, tá a mesma coisa. Olha que legal, e aqui ó, tem uma pizzaria. Fica quase do mesmo lado do Rio 40 Graus. Só um pouco mais pra frente. É, aí ó, pizzaria, uai. Pizzaria e restaurante também. Olha, né? É. Ah, é restaurante também? Esse eu não conheço. Nunca vim.
É aqui mesmo? É. Aí. Ah, aqui. His eyes are killing me, and he keeps talking about everything that he likes, and I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time, all the time. And my heart's beating fast when he's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way that he moves and the way that he laughs, so I can't get enough. I'm thinking about him all the time. I can get him off my mind. Oh, I want him to be mine, to be mine. My heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. I told him I can be a fighter. Pessoal, fomos no restaurante brasileiro, né? No Rio 40 Graus. Gente, muito bom. Atendimento nota 10, né, Tá? Nota 10, isso. Maravilhoso. Gostou, pai? Gostei, excelente. Prato bem servido, né? Gostei. Não, não é? Saboroso, são cuidadosos, né? Gostei. Nossa, bastante. Muito bom. Super indicado. Um prato bem saboroso servido. E bem servido. Bem servido, bem servido mesmo. Pedimos todos aqui, pedimos picanha, né? É. Muito bom, gente. Bem. Brasil muito bem representado, tá, né? Tá aprovado. A gente se sente bem. Um ambiente muito bom. Bem, né? Gostoso, é. Quando a gente vai e gosta, a gente indica, certo? É, exatamente. Tem que ser assim, né? Tem que ser assim. Muito bom. Um ótimo atendimento. Olha, gente, como que tá aqui esse tempo. Tá quente, tá sol. Vou até colocar aqui de novo. Olha aqui, olha, mais uma igreja. Nossa, acho que a gente tem mais 10. 10 igrejas. 12 igrejas. Essa é a rua da igreja. É a rua da igreja. Essa é católica também. Católica também. Mas a gente viu outras igrejas ali, não só católica, né? Que tem aqui. Vários tipos de igrejas. Vários tipos. Sim. Bom, também com 12 igrejas na mesma avenida, só por enquanto que a gente resolveu contar, né? Então vai ter pra, né, todo tipo de igreja, né? Nossa, gente, olha, a gente comeu muito bem. Agora a gente vai ter que andar um pouco. Mas olha, agora são 5 para 5. Então, 5 para 5. Aí a gente andou. Olha, parece que não, mas da St. Clair East para cá, olha, é uma caminhada, né? Então a gente andou bastante para cá. Foi muito bom, passei bom. Maravilhoso. Olha, gente, a gente andou praticamente todo o percurso do streetcar, porque para lá já tá, estamos quase no final dele. Só que aí agora a gente pode atravessar aqui, ó, e pegar o streetcar de volta. O que vocês acham? Oh, tá ótimo. Tá bom. Pelo menos vocês já conheceram bem aqui a St. Clair, né, gente? Toda essa região. Gostaram dessa região aqui? O que vocês acharam? O que vocês acharam? Diferente? Tem alguma coisa que chama a atenção? É, isso porque as regiões aqui a gente acha diferente. Olha, vamos aproveitar? Vamos. E aí a gente quer saber o que vocês estão achando também. Isso. Aqui, ó. Bem, estamos bem aqui nos trilhos. É mesmo, olha. Olha aí. Pronto, agora é só a gente aguardar. Tati, depois pegou o streetcar. Ah, é. Tati, pegou o presto? Já peguei o presto. Olha lá, já tá vindo. Tá vindo. Vai, vem se despedir aqui do pessoal. Vamos. Pessoal, espero muito que vocês tenham gostado, viu? Desse passeio. Não esqueçam de se inscrever no canal, caso ainda não são inscritos. Compartilhem o vídeo. Deixa aquela curtida.
Faça aquele comentário, né? Deixando aí o que, que vocês acharam. Isso, queremos saber, viu, gente? Isso é muito legal pra gente poder interagir. Muitas vezes a gente acaba encontrando, agora mesmo no restaurante, acabamos encontrando uma seguidora e ficamos sabendo que ela é seguidora sim, né? Então a gente gosta de conhecer vocês. Então escrevam aí pra gente conhecer mais vocês. Isso. Tá bom? Legal. E bora ali pegar o streetcar que tá vindo. É. Tchau, tchau, gente. Tchau, pessoal. Tchau. I'm feeling tired. Sticking around while you were gone. You don't deny it. You took me for granted for too long.